Aí, professora, vamos que vamos. Boa noite, daqui a pouco eu começo. Estou nas atividades aqui de todo mundo. Oi? Tô anotando aqui quem fez as atividades ainda. Ah, Daí eu tá. começo. Minha foi aquele dia, né? Sim, tudo tá certo aqui, já até olhei. Aí, bonito. Daqui a pouco.
Agora sim, boa noite a todos. Mais uma sexta-feira junto. E hoje é a nossa última sexta-feira antes da nossa prova, tá? Isso porque sexta-feira que vem nós temos feriado, né? É sexta-feira santa. E depois, na outra sexta-feira, dia 9, é a nossa prova já, tá? Lembrando que a nossa prova vai cair até a sessão 3 da unidade 2, tá? Então, fiquem atentos lá. Outra coisa que eu quero muito puxar a orelha de vocês, tá? Com trabalhos iguais, tá? Eu achei alguns trabalhos iguais. Eu vou reolhar todos os trabalhos que vocês me enviaram, tá? Para ter certeza que mais ninguém copiou o trabalho. Uma vez que tiver trabalho copiado, os dois trabalhos terão nota zero, tá? É, e com isso, agora, os trabalhos de preferência serão a mãos, tá? Porque tem umas pessoas aí meio sem caráter, que pede para olhar o trabalho do amigo para ver como é que faz, e tem copiado, né? Então, a pessoa só tem a capacidade de trocar o nome. Então, a partir de agora, eu acabei de postar lá no AVA para vocês uma outra atividade parecida com essa, só como preciso de foto, para não ter problema. Eu já vou até falar da atividade com relação aos protetores solares. A gente vai entrar sobre protetor solar hoje. Só que em vez de vocês tirarem uma foto com o produto, eu quero uma selfie, tá? Porque assim cada um é obrigado a tirar a foto. Tá? Então eu tenho certeza que cada um pelo menos teve que achar um protetor solar. Não vai falar que não tem protetor em casa, que na farmácia tem, tá? Então, dá um pulinho na farmácia, rapidinho, cata o celular, tira uma selfie e coloca no trabalho. É a única forma de eu ter certeza que vocês não estão copiando. Apesar de se duvidar, vai ter a gente ainda que só vai lá tirar foto e copiar o trabalho do amiguinho, né? Mas pelo menos teve o trabalho de ir lá tirar a foto. Porque puta sacanagem, hein? Nossa Senhora, eu fiquei pé da vida. Eu acho que é uma sem vergonhice. E eu fiquei de cara. Eu vou reolhar todos os trabalhos que me enviaram, tá? Porque eu não vou aceitar mais isso. Eu tinha falado com vocês na segunda-feira sobre copiar trabalhos e fizeram hoje de novo e não dá mais para aceitar, gente. Vocês aqui são nono semestre. Professora, mas até do creme é igual? Teve gente, Marcelene, que simplesmente trocou o nome do trabalho. Ave Maria. Não, o meu é diferente. Não é possível que alguém usou o mesmo creme. Não, usar o mesmo creme teve vários... O creme da Nivea foi o mais utilizado. Uhum. Mas assim... Mas quando... igualzinho, igualzinho? Não, a pessoa só trocou o nome. Ave Maria. Nossa. Engraçado, foi muito fácil de eu ver, porque uma pessoa mandou e a outra mandou logo em seguida. Ah. Eu abri o primeiro trabalho dele, marquei a nota. Na hora que eu abri o segundo, eu falei: opa, eu conheço esse trabalho. Eu abri os dois, igualzinho. A pessoa só trocou o nome. O meu eu não copiei de ninguém, não, viu, professora? Eu fiz bonitinho, tirei fotinho aqui. Eu vou. O meu, pra ter uma ideia, tá escrito até com caneta diferente. Não, quem fez, gente, pode ficar tranquilo. Eu só tô super chateada com quem copiou. E eu, infelizmente, vendo os dois trabalhos, eu sei quem foi que fez. Eu conheço as duas pessoas, eu sei quem é que fez e quem copiou, né? Esse do creme, eu achei até fácil de fazer. Eu acho que no de química a gente vai ter mais dificuldade, mas esse do creme tava muito fácil. Eu, pelo menos do jeito que eu fiz. Uhum. Gente, cosmético é um negócio fácil, porque é um negócio que a gente tá acostumado no nosso dia a dia, né? Então, é um negócio que fácil, é bem tranquilo até a gente trabalhar com eles, né? Então, agora eu acabei de postar lá no AVA o trabalho para a semana que vem, para vocês fazerem, quase o mesmo estilo, só que sobre protetores solares,
a hora que eu terminar de explicar a matéria de protetor, eu volto a explicar. E aí, para evitar qualquer problema, todo mundo vai ter que tirar selfie com o produto, tá? Então, vai catar o protetor lá e fazer assim, ó, e catar o celular e tirar. Pelo menos eu tenho certeza que cada um tá fazendo o seu. Tá pior que terceira série isso. Mas, né, a gente sabe os profissionais que vão sair. Infelizmente, né? Mas vamos lá. Passado o momento do desabafo, vamos começar. Esse começo desse material, a gente já começou na semana passada, né? Deixa eu vou dar a última repassada aqui para a gente finalizar. E parou no meio dos slides, né? Vou repassar ele o começo para a gente chegar onde é a parte nova de hoje, tá? E aí depois a gente entra na parte de protetores solares. Lembrando que a parte de protetor solar não cai nessa prova, tá? A parte de protetor solar é só para a próxima prova. Só como não teve aula prática da semana passada, devido aos decretos aí, a gente tem que adiantar a matéria para que depois, no segundo bimestre, aí a gente consiga ter as nossas práticas, beleza? Então, vamos lá. Falamos aí das questões de limpeza, dos nossos tensoativos, que a gente já tinha falado dos tensoativos lá atrás, falamos um pouco sobre a esfoliação, dos nossos peelings aí, a composição dele de forma geral. Falamos sobre a nossa questão de envelhecimento, que é uma das coisas, quando a gente pensa em pele, é uma das mais tocadas no assunto, né? Que a gente tem que cuidar dos nossos radicais livres. Lembrando que os nossos radicais livres são eles que vão ser a principal fonte de envelhecimento da nossa pele, tá? Os agentes, principalmente agentes externos, produzem a formação desses radicais livres, são elementos que têm elétrons emparelhados, que fazem uma reação em cadeia, oxidando nossa pele, e assim ele degrada a nossa pele, tá? Então aí, os 30 anos é o nosso ápice, depois dos 30, a gente começa a ladeira abaixo, já tô descendo já essa ladeira, tá? Vimos a diferença entre envelhecimento intrínseco e extrínseco, tá? O intrínseco é o que a gente chama também de crono-envelhecimento, que é aquele naturalmente causado pela idade, tá? Tem muito mais a ver com questões genéticas e o que, que a gente come, tá? Do que necessariamente com o meio externo, tá? Já envelhecimento extrínseco, também chamado de fotoenvelhecimento, são aqueles que meio que questões externas vão provocar esse envelhecimento. Seja ele o álcool, cigarro, poluição, estresse, medicamento, raios solares, tudo isso vai ajudar a ter um envelhecimento maior da nossa pele, tá? Isso porque tudo isso daqui vai gerar radicais livres. E uma vez gerando radicais livres, ele vai fazer esse envelhecimento da nossa pele. Aí algumas imagens da diferença entre peles fotoenvelhecidas e não envelhecidas, e só com o clonoenvelhecimento. A diferença das duas, né? A gente vê que, por exemplo, nas mãos é uma parte que a gente tem a tendência de envelhecer muito mais fácil, porque a gente não fica coberto o tempo todo. Por exemplo, aqui na barriga, que é o abdômen, ou nas coxas, a gente tem a tendência maior em cobrir, seja por calça, saia, blusa, o que for.
E aí a gente pega menos esses fatores externos, como, por exemplo, os raios solares, onde aí a gente só vai pegar quando a gente for para a praia mesmo, ou quando vai para a piscina, quando põe um biquíni aí. Do resto, a gente acaba não pegando sol. Ele fica protegido de roupas. Então, toda a poeira da poluição, tudo isso, material particulado, não adere à nossa pele. Então, são vários fatores que vão impedindo esse envelhecimento nessas partes mais protegidas, podemos dizer assim, e deixa as mãos mais susceptíveis a esse envelhecimento. Então, e o outro, a mão a gente põe em tudo, né? Qualquer lugar que está sujo é a mão, a gente lava a mão com uma grande frequência, consequentemente, a gente lavou na mão toda hora, a gente retira a camada de gordura da nossa pele, fazendo com que a gente perca mais água. São todos esses fatores que fazem a nossa mão envelhecer mais rápido aqui. Essas meu partes... Deus, eu tô vendo aqui a minha mão agora, de tanto que eu passo álcool, meus dedos estão até secos, a pele, Jesus. Exatamente. Eu acabei de falar, já catei o creme aqui pra passar na mão. Hoje em dia, ainda mais que esses álcool em gel, gente, e álcool normal, a tendência é desidratar muito a nossa mão, tá? O álcool, ele tem a tendência em ser adstringente, ou seja, ele vai retirar toda a camada de gordura natural da nossa pele e vai deixar seca. Da mesma forma que ele vai quebrar as proteínas aí dos vírus, ele quebra um pouco nossa mão aqui, por isso que fica tão seca. Então, além do álcool, gente, caprichem nas hidratações de mão. Já faz um ano aí que a gente tá nesse corona, faz um ano que a gente tem passado álcool pra caramba, tem lavado a mão mais do que o normal antigamente, né? Que hoje em dia tudo você vai lá, lava a mão e passa um monte de detergente, de sabão e passa álcool e não sei o quê. Tudo isso acaba que retira essa camada protetora, fazendo com que a água, a gente perca ela. A gente viu aí semana passada que a gente tem essa facilidade em perder a água. A gente tem alguns processos aí para perder essa água e quando não tem essa camada protetora, ela vai se evaporar, tá? Então, bebam bastante água e abusem de hidratantes. De preferente, hidratantes específicos, por exemplo, para a mão, tá? Porque, como a gente tem usado bastante o álcool, hidratantes da mão, eles são mais... eles têm um poder de hidratação maior do que um hidratante corporal, por exemplo, tá? Então, hidratantes de mãos e pés, normalmente, eles são mais ricos na composição, assim como hidratantes faciais. Hidratantes corporais, normalmente, ele tem a tendência em ser mais leve, tá? É a diferença. Vamos cuidar para chegar na, quando ficar velha, gente. A gente cada um umas velhas e uns velhos bonitos, né? Então, vamos se cuidar aí, porque a idade chega para todo mundo. Tem jeito. Falamos um pouco dos efeitos dos raios ultravioletas, tá? Mas eu volto a falar desses efeitos na hora que eu vou falar ali dos protetores solares, que é uma das questões principais, né? Falamos aí dos tipos de pele de envelhecimento, tá? Das peles hipertróficas, que são principalmente aquelas que sofrem o fotoenvelhecimento, enquanto as hipotróficas são aquelas onde eu só tenho aquele envelhecimento cronológico e envelhecimento mais suave, tá? Vamos cuidar desde de novos para prevenir esse envelhecimento e passar isso para os nossos pacientes aí também, é claro, tá? A gente falou de algumas alterações que são normais, a fragilidade da pele, a pele fica mais sensível com o envelhecimento, ela fica mais flácida, a camada de hidratação dela é muito mais fina, os canais de hidratação que a gente tinha são menores. Então, a gente tem várias questões aí. A pele literalmente fica quase que um papel conforme a gente vai envelhecendo. Então, cuidado da pele tem que começar desde jovem, tá? Não esperem vocês ficar velho para cuidar, que daí já ficou mais complicado. Então, aqui a diferença entre uma pele de bebê, que é uma pele muito mais hidratada, só que ela é muito mais fina,
também, tá? Ela é sensível. Ela ainda não tem toda a função de barreira dela, uma pele um pouco mais permeável. Já na pele dos 20 anos, que é onde a maioria de vocês estão aí, tá? Ela já tem toda a questão da barreira. Oi? Quase todos. Quase todos, né? Mas tá por aí, não é muito longe. É uma pele já bem construída, bem cuidada, tá? A pele dos 50, que eu acho que aqui não tem ninguém que ainda chegou nos 50 também, tá? Tá ali nesse meio, dos 20 aos 50. Ninguém tá... vamos colocar nos 20 aos 30 e pouquinho. As peles dos 50, ela já tem muito mais marcas, muito mais expressões. Tá? A parte de hidratação ela vai diminuindo. Quando a gente chega nos 60, então, as rugas aumentam, porque diminui a hidratação. Fica muito mais complicada a fazer essa hidratação e manter a nossa pele. Tá? Por isso que a gente sempre vê vó lá, acho que toda quase casa de vó tem a famosa latinha azul da Nivea. Né? É uma coisa bem comum o creme de vó, porque ele é um super hidratante, né? É um creme muito bom, falo por experiência própria, ele hidrata bastante. E, como eu disse, vó principalmente tem pele mais fina, mais delicada. E esse creme Nivea ele tem um poder de hidratação muito grande, tá? Vocês jovens, como tem uma pele mais hidratada por natureza, acaba se não usando tanto. Tá? Mas eu super recomendo. Beleza. Passamos as nossas recomendações, tá? E vamos entrar para nossos tratamentos, que aqui é a parte nova que a gente não viu na semana passada. Quando a gente pensa em tratamentos anti-idades, a gente tem que lembrar que tem uma questão a mais aqui, que são a nossos hormônios, tá? Principalmente as mulheres, que a gente entra na menopausa, tá? Uma vez que a gente entra na menopausa, o estrogênio cai, e entre o estrogênio, a partir do estrogênio, a gente tem a formação de 3 outros hormônios aí. A estrona, o estradiol e o estriol, tá? Todos eles a partir do estrogênio. Sendo que o estradiol é um dos que mais cai quando se entra na menopausa. Deixa eu responder a mensagem. Então, são fatores principalmente hormonais que ajudam nessa fragilidade da pele idosa, tá? E lembrando que com a queda de estrógeno aí, a queda de colágeno e também do TGF-beta, que é o fator de crescimento que nós temos, tá? Aí você pode pensar, ué, mas já é uma idosa e não vai ter crescimento. Mas a gente tem o crescimento... Ai, gente, cadê meu coisa? Tem o crescimento celular, a duplicação celular, tá? Então, esse TGF-beta, ele ajuda nessa duplicação celular e, consequentemente, na duplicação celular que nós temos e na renovação aí da pele, tá? Conforme a gente vai passando a idade, essa renovação da nossa pele fica muito mais lenta e por isso que ela também fica muito mais frágil, tá? Uma das coisas principais para o tratamento da anti-idade, então, é a regulação dos nossos hormônios. Tá? Outra coisa que cai também e que é uma boa fonte para tratamento da anti-idade são as citoquinas, tá? Que também são fatores de crescimento, assim como o TGF-beta, tá? Acrescentar essas citoquinas para tratamento anti-idade ajuda também a recuperar
essa duplicação celular e melhorar, então, a espessura da pele, tá? Para os nossos antioxidantes, que são os principais compostos ativos aqui nos nossos cremes anti-idade, tá? O que, que seriam esses antioxidantes? Como diz o próprio nome, ele anti, ele vai impedir a oxidação, tá? Antioxidação. Ele vai impedir a oxidação de outros compostos. Na maioria das vezes, fazendo com que ele oxide primeiro do que os outros compostos, tá ok? Eles, para ser um antioxidante possível de adicionar em cremes, eles têm que ser estável, tá? Não reagir com os demais compostos existentes na forma, na fórmula ali, e normalmente a gente usa mais de um antioxidante. Porque nenhum antioxidante ele é perfeito contra todas as nossas fontes aí de oxidação. Então, uma vez que eu combine dois antioxidantes, a chance dele ser um antioxidante melhor é melhor. Ele tem um poder de oxidação aí muito maior do que se eles fossem sozinhos, tá? Alguns antioxidantes que a gente tem, tá? Vou falar de alguns. Os bioflavonoides, tá? Flavonoides a gente encontra bastante aí em plantas, são antioxidantes naturais das nossas vegetais, tá? Alguns exemplos de plantas que a gente encontra com uma grande concentração desses bioflavonoides são a rutina, a ginkgo biloba e o chá verde, tá? Ginkgo biloba aí é muito utilizado também por questões aí de memórias e tudo mais, porque ele vai ajudar o sistema como um todo a não oxidar, tá? A gente tem que pensar que esse processo de oxidação não vai acontecer só na pele, né? Ele pode estender para todo o nosso organismo, tá? Chá verde também ele encontra nesse mesmo quesito. Os lipossomas, PML de coenzima Q10, tá? Vamos lá, lembrar o que é um lipossoma, tá? Lipossomas são quase que uma bolinha, vamos dizer assim, de forma popular, tá? Composta por uma bicamada lipídica. Então, lembra lá o nosso lipídio, onde eu tenho uma cabeça polar e uma cauda apolar. Então, eu formo uma bicamada lipídica e isso aqui tudo eu tenho um invólucro. Eu faço uma bolinha com tudo isso. E aqui dentro dessa bolinha eu consigo colocar essa coenzima Q10 aqui, principalmente, fazendo com que ela ajude o sistema imunológico, tá? Fazendo também com que inibe as oxidações, aí, as peroxidações, que é uma oxidação com peróxido de hidrogênio, com oxigenada, evitando assim, então, a nossa oxidação. Entramos na nossa vitamina C. A nossa vitamina C, com certeza, é um antioxidante mais utilizado, tanto em cremes quanto na parte alimentícia, tá? Hoje em dia, a vitamina C a gente usa para tudo. Ele atua como um grande antioxidante, só que tem uma grande vantagem, tá? A legislação brasileira, por si só, ela faz com que, quando a gente tem a vitamina C ou qualquer vitamina ali adicionada num produto, você pode colocar no rótulo que ela é sem adição de antioxidantes químicos, né? Porque, ou de conservantes, podemos dizer. Porque a vitamina C ela entra como um aditivo pela legislação brasileira e não como um conservante, que seria um antioxidante aí, tá? Então, tem essa falha aí, podemos dizer, na legislação, tá? Assim como a vitamina E também entra nesse mesmo processo, que por ser vitamina, ela não entra como um conservante. Vou dar um exemplo, foge aqui da parte de cosméticos, só para vocês terem uma noção. Quando você compra um suco no mercado, de caixinha, um prates, o que for, você lê no rótulo dele, lá está sem adição de conservantes, né? Você pode olhar qualquer um desses sucos de caixinha, quase, está lá sem adição de conservante.
Aí você vai olhar na tabela nutricional dele, tem lá um monte de vitamina C. Uma quantidade de vitamina C que não condiz com as frutas que estão ali dentro, tá? Isso simplesmente porque é adicionada a vitamina C e como é uma vitamina, ele não entra como um conservante, tá? Nós temos aí um limite diário de injeção de vitamina D, não adianta passar muito daquilo. E só para vocês terem uma noção de como a vitamina C é um antioxidante, toda vez que a gente vai fazer um suco, por exemplo, de laranja, o certo é fazer o suco e já consumir, tá? Se você faz um suco, deixa na jarra ali para tomar daqui no outro dia, vamos supor que fiz hoje, sobrou, vou tomar amanhã. Claro, pode tomar, só que a vitamina C que tinha ali dentro, ela já se perdeu, tá? Isso porque nossa atmosfera é extremamente oxidante, consequentemente, a vitamina C, que é um antioxidante, vai reagir com o oxigênio da atmosfera, fazendo com que ele seja consumido, tá? Então, são vários quesitos que a gente tem aí. Mas a gente aplica muito isso em cremes, porque além de todo o poder que ela tem por ser um antioxidante forte, né? Ela ainda entra como algo mais natural, assim, podemos dizer, pelo menos é vendido pela indústria como algo natural, tá? Terminando nossos antioxidantes, entramos para os nossos renovadores celulares, tá? Para uma pele normal, a gente demora em torno de 21 dias para que as células que são feitas nas camadas mais internas cheguem até a camada mais externa da nossa pele, tá? A gente faz a perca, a escamação da nossa pele diariamente, tá? Seja no banho, seja enquanto a gente dorme, durante o dia, tá? É normal essa descamação da nossa pele, mas em torno de 21 dias para trocar toda a nossa pele. Só que conforme a gente envelhece, esses 21 dias aumentam, tá? Então a gente demora mais para que eu tenha essa renovação celular. E aí que eu faça mais camadas para as camadas mais internas saírem até a parte mais externa da nossa pele, tá? Esse processo de renovação celular é o que a gente chama aqui de turnover. Então, os nossos renovadores celulares, ele vai ter a função de tentar acelerar esse processo de renovação celular, tá? Uma vez que ele vai aumentar essa renovação celular, ele vai ajudar na hidratação, que vai ajudar a produzir mais compostos hidratantes, tá? E uma vez que eu melhoro a nossa hidratação na nossa pele, eu melhoro a elasticidade da mesma, tá? Fazendo com que eu tenha uma homogeneidade na nossa pele muito maior. De forma geral, os nossos ácidos são os mais utilizados como renovadores celulares, tá? Assim como renovadores da forma mecânica, onde ele vai criar atrito na nossa pele, fazendo com que haja uma maior vascularização e, consequentemente, uma maior duplicação celular e também uma maior renovação celular, tá? Nos nossos renovadores celulares de forma mecânica, como eu falei, a gente vai fazer quase que uma esfoliação. Então, eu utilizo de partículas sólidas para fazer essa renovação celular. Lembrando que partículas não esferas são as que possuem melhor eficácia, tá? Isso porque se eu tiver uma partícula esfera, ela vai, como qualquer bolinha, passar por cima, escorregar e não faz tanta abrasão, né? Agora, se eu tiver algo não tão esférico, então com pontas, com quinas, é mais fácil fazer essa abrasão na nossa pele e aí, consequentemente, induzir essa nossa renovação celular, tá?
a tendência nesses renovadores celulares da gente utilizar do biomimetismo, tá? São substâncias muito parecidas, se não iguais, daquelas que a gente já tem na nossa pele, tá? Isso faz com que a gente evite qualquer alergia na nossa pele, uma vez que ela já está acostumada com aquele composto, tá? Então, vamos ver alguns desses ácidos. O primeiro que a gente tem é o alfa-hidróxido ácidos, tá? São ácidos orgânicos, onde eu tenho um OH no carbono lateral, tá? Os mais conhecidos, tá? É o ácido cítrico, ácido glicóico, ácido lático, málico, mandélico e tártaro, tá? Então, ele gera um efeito inflamatório, forçando, então, que eu produza maior quantidade de células ali, então, forçando, então, a nossa renovação celular. Os beta-hidroxiácidos, tá? Eles atuam muito semelhante aos alfas. A única diferença entre um e outro é a posição de um OH na cadeia, tá? Sendo que o mais conhecido que nós temos é o nosso ácido salicílico. Só como eu disse, ácido salicílico a gente encontra dentro do organismo, então é algo que a nossa pele não sente tanto, tá? Então é algo mais natural para a nossa pele, assim podemos dizer. Os nossos poliácidos, como poli-hidroxiácidos, como o próprio nome diz, eu tenho vários poli-hidróxidos, vários grupamentos OHs, tá? Junto com o grupamento ácido ali. Então, elas são muito hidratantes, tá? E os mais conhecidos é o ácido lactobiônico e a gluconomactona, aquele nome difícil, tá? São os dois ácidos mais comuns dos nossos poliácidos. Aí entramos na nossa vitamina A. Entra como uma vitamina, mas ela é como um poliácido. Tá? Eu tenho a estrutura ácido carboxílico ali, tá? É, dentro da vitamina A, o mais conhecido é o nosso ácido retinóico, tá? Que é a vitamina A por si só. Só que eu tenho uma derivação, por exemplo, adapaleno, tá? Outra novidade aí que a gente tem são os ativos retinol-like, ou seja, moléculas semelhantes ao retinol, tá? Então, eles vão ajudar a renovação celular, assim como a síntese do colágeno. Uma vez que eu aumento a quantidade de colágeno, eu vou ter uma pele mais firme, mais encorpada, tá? E, consequentemente, uma pele que vai manter a sua hidratação melhor, tá? Ele tem uma boa utilização como renovadora e como um bom tratamento esfoliante, só que eles geram menos reações cutâneas. Entre eles, eu tenho dois exemplos aqui para a gente comentar, que é o Lanablu e o Vixinox. Esse Lanablu, por exemplo, é uma mistura entre água, sorbitol e extrato de alga, tá? Sendo que esse extrato de algas, eles ajudam no grupamento das vitaminas do tipo B, tá? E eu tenho alguns aminoácidos ali específicos, tá? Então, ele é muito utilizado aí como um bom tratamento anti-idade. Temos agora a classificação dos nossos pró-liftings, tá? Os nossos pró-liftings. Vamos lá, efeito lifting é aquele efeito que a gente estica a nossa pele. Então, efeitos pró-lifting é para induzir essa firmeza na nossa pele, essa elasticidade, tá? Uma vez que eu tenho uma firmeza na nossa pele, eu vou ter uma maior hidratação. Se eu tenho uma maior hidratação,
eu vou ter açúcares menos evidenciadas, tá? Então, hidratação é bem importante, tá? Entre os prolíftins, eu tenho alguns tipos, tá? Por exemplo, o tal do efeito Cinderela. Hoje em dia já existe cremes para vocês usar para, por exemplo, tem uma festa ou até no dia a dia para quem pode, né? Você passa nas olheiras aqui na parte, por exemplo, embaixo dos olhos, você sente instantaneamente ele repuxando e retirando um pouco essas rugas. Isso porque ele dá uma firmeza maior na pele e, consequentemente, ele consegue manter essa pele um pouco mais esticada, tá? Depois nós vamos ter os lifts, aí os prolifts, onde ele vem da parte interna para a externa, que são os injections free. E depois eu vou ter as metaloproteinases, que são enzimas que vão aumentar a permanência das substâncias na matriz celular, tá? Outra coisa importante que nós temos para o envelhecimento celular é a presença de silício orgânico, tá? O silício orgânico, ele é muito relacionado com o colágeno, tá? Tomem cuidado com o silício. O silício é a mesma que forma silicone, que forma diversos tipos de compostos, até vidro é normalmente feito de silício. Só que aqui eu estou falando de silícios orgânicos, ou seja, silícios ligados a carbono. Querendo ou não, quando a gente tem uma estrutura de colágeno, muitas vezes ele fica envolto a moléculas de silício orgânico. Então, eu repor esse silício, ele vai dar estrutura para adicionar o nosso colágeno ali, melhorando, então, a nossa pele, tá? Fazendo, então, essa reposição celular. Alguns exemplos de orgânicos de silício, né? Metilsilanol, manuronate, tá? E siloxanetriol, alginato, cafeína, tá? Então, todos eles têm silício, mas todos são moléculas orgânicas. A orgânica está por tudo, tá? Os antimetaloproteinases, tá? Quando eu tenho as metaloproteinases, tá? Elas ajudam no reparo, no crescimento e na renovação dos nossos células, nosso tecido cutâneo, tá? Então, quando eu tenho aí os nossos, por exemplo, quando eu tenho agentes externos, eu vou fazer com que haja uma ativação dessas proteínas, fazendo com que haja uma retardação nesse processo de renovação celular, tá? Para o preenchimento de rugas, tá? Então, rugas eu posso preencher elas com uma certa massa aí para que ela fique menos aparente, tá? Para que nós tenhamos efeito de dentro para fora. Um dos exemplos seria um silicone, só que não é tanto utilizado, tá? Outra questão que a gente ajuda para melhorar essas rugas é adicionar novamente as nossas citoquinas, como eu já comentei, que elas são fatores de crescimento, tá? As citoquinas, além de ser fator de crescimento, ela ajuda a comunicação de uma célula para outra, fazendo com que a gente tenha essa nossa renovação celular, tá? E entramos na tão querida do momento, que é a nossa toxina botulínica, tá? Todo mundo já algum dia já ouviu falar do nossa toxina botulínica, tá? Então, a nada mais é do que uma toxina feita de uma bactéria, tá? Ela começou a ser utilizada na parte oftalmológica, depois descobriu os efeitos dela na parte cosmética, tá? Ela é produzida a partir da bactéria Clotridium botulinum, tá?
E ela vai atuar na bloquear acetilcolina entre os neurotransmissores, tá? Na junção neurotransmuscular, fazendo com que a gente tenha diminuição dos músculos, tá? Do pulso nervoso dos músculos e, consequentemente, um relaxamento daquele músculo, tá? Uma vez que eu relaxe aquele músculo, o músculo ficou mais relaxado, ele aparenta menos as nossas rugas, tá? Alguns nomes comerciais, o mais que a gente acaba falando da toxina botulínica é o Botox, tá? Mas ele não é uma marca única, eu já tenho outras no mercado. Por exemplo, a Disport, a Prozigne, a Botulift, tá? É, o Botox, além dessa parte de envelhecimento, eu tenho... a questão, como eu falei, para vocês na semana passada, a questão de outros tratamentos que já são utilizados a toxina botulínica, além do tratamento anti-idade, tá? A toxina botulínica, normalmente, ela tem efeito aí de 3 a 6 meses. Depois, a gente vai ter absorção das moléculas aqui e aí a degradação. E aí há necessidade de injeção nessas toxinas, tá? E além, então, das rugas, é utilizado, por exemplo, para parte de excesso de suor, tá? Como eu falei, eu conheço já gente que suava muito nas axilas e fez. Não é meu caso, mas eu conheço. Sofre um pouco, imagine levar aí um monte de picadas nas axilas aí. Deve doer pra caramba, porém o efeito depois é bom, né? Porque você não tem mais aquele incômodo que você tinha antes. Então, Botox é um negócio maravilhoso. Eu já fiz esse procedimento de aplicar nas axilas. Mas, na verdade, não é porque eu tenho sudorese excessiva, é porque eu sou alérgica a perfume. Ah, daí eu precisei viajar e daí eu fiz essa aplicação aí. É muito bom, só que ela dura pouco tempo. Durou só 6 meses. É, de 3 a 6 meses. Tem que fazer e é caro, né? É caro. Então, é complicado. Mas é eficiente. É bem bom mesmo. É, eu já fiz Botox na testa algumas vezes, mas tive que parar porque tava ficando inviável. Mas fazer o quê, né? Mesmo as coisas precisam ser mais baratas. A gente fazia mais. É o tal da injeção na testa, até de graça, né? Felizmente, pagar. Que a gente não faz pra ficar bonita, né? Nossa, mas pior que nem dói tanto, tá? Ué, professora, envelhecer com saúde, né? Com beleza também. Faz parte. Então, vamos pros nossos demaquilantes aí e tudo mais. É, infelizmente, nem tudo a gente consegue tirar, principalmente parte de maquiagem, simplesmente com um sabão, tá? Com um sabonete. A gente tem alguns produtos de maquiagem, aí, cremes especiais para o rosto, que simplesmente um sabonete comum não consegue retirar, tá? Isso porque a gente, às vezes, tem ativos muito oleosos, se eu tiver a pele seca. Ou eu tenho ativos que ele vai tentar segurar o máximo na pele para prolongar o efeito, tá? Sonho de toda mulher uma maquiagem que eu passasse 6 horas da manhã e 10 horas da noite eu tivesse linda, né? Sonho de todo mundo. Mas a gente sabe que não tem, né? Existe maquiagens aí que você compra e fala, ah, duração de 12 horas. A gente sabe que com o passar do dia... Ainda mais que a gente vive num país tão quente, tão tropical, é normal a gente suar e ele acabar saindo. Só que ainda sobra resquícios ali de maquiagem que tem que ser retirado. Eu não lembro quem que foi agora, que semana passada, que perguntou da maquiagem, tá? Aí que tá, você pode utilizar, só que tem que retirar bem depois, como eu comentei. Aí os demaquilantes estão para isso, tá? Porque senão eu vou ficar com aquele acúmulo ali na pele e aí ela não respira. Então,
Eu uso maquiagem de na hora de dormir, tira bem, faz essa boa limpeza na pele, para que aí sim a gente tenha os nossos poros desobstruídos e faça essa respiração celular se necessário. E é claro que quem aí abusa da maquiagem, a hidratação é importantíssima. Porque eu sei que é um negócio que às vezes a gente fala, ah, mas não precisa, que não vai dar nem para reparar. Mas faz a diferença, seja para quem usa maquiagem direto, para quem não usa, hidratem os rostos de vocês, tá? Principalmente rostos e mãos, como eu falei hoje, tá? Então, quando a gente não tira aí a maquiagem por inteira, eu posso ter, ter irritação nessa nossa pele, acne, e a longo prazo aí esses efeitos podem ser muito mais agressivos. Então, tomem bastante cuidado. E não só a maquiagem, tá? Protetor solar, a gente tem a tendência em ele durar bastante na pele. Porque, por exemplo, por mais que a gente saiba que tem que repor o protetor solar a cada 2 horas, quando a gente está aí na praia, na piscina, o que for, ele tem a formulação para que ele dure bastante tempo na pele, né? Pode ser que não tanto como protetor, mas ele vai manter ali. Então, depois de um bom dia de protetor solar, tem que chegar em casa, retirar muito bem, para que não tenha esse acúmulo ali. Tá? Gente, já respondo umas mensagens de vocês aqui, tá? Eu já li, mas no intervalo eu respondo tudo, tá? Da mesma forma que a gente falou aqui dos cremes no início, os demaquilantes eu tenho para cada tipo de pele, tá? As peles de forma oleosa, eu tenho aqueles que não tenho... que eu não tenho as peles oleosas, tem os demaquilantes sem óleos, que são aqueles onde eu vou ter os nossos silicones ali no lugar. Se eu tiver uma pele seca, eu também tenho que usar demaquilante. Ele fica com a pele mais seca, mas aí eu tenho demaquilantes próprios para já retirar a maquiagem e ajudar a hidratação. Ou simplesmente eu faço tiro a maquiagem com demaquilante. E em seguida eu faço uma boa hidratação para quem tem pele seca, tá? Então tem que manter os dois, tá? Entramos na estrutura dos géis, principalmente aqui nos géis tipo esfoliante, a gente vai falar, tá? A gente usa muito grãos, sementes, assim como cristais e microesferas. Como eu disse, quanto mais imperfeito for essa composição, melhor, porque ele vai ter uma abrasão melhor, uma descamação da nossa pele, tá? Uma vez que eu fazer essa descamação, eu faço esse nosso renovação celular, tá? Tem alguns que são que a gente chama de despigmentantes, tá? Que é quando eu tenho para retirar manchas na nossa pele, tá? Principalmente os nossos melasmas, tá? Dentre as substâncias mais utilizadas, tá? Eu tenho a nossa hidroquinona, tá? Que é o mais forte que a gente tem aí, mais potente. Depois eu vou ter outros mais tranquilos, por exemplo, a água oxigenada a 20 volumes. Entre outros, por exemplo, o dicloreto de mercúrio, acetato de chumbo, sulfato de zinco, ácido cólico. Ele pode estar tanto na forma de gel, creme, loção, depende do tipo de pele que nós vamos ter. E eles vão ajudar a retirar o excesso de melanina em uma certa região da nossa pele, tá? E essas manchas, elas podem ter algumas fontes específicas. Por exemplo, se ela for de fonte genética, tá? Ele pode ser através de um vitiligo, uma síndrome aí que a gente possa ter. Pode ser por problemas metabólicos, tem problemas endócrinos. Gravidez é algo que normalmente forma manchas na nossa pele. Processos inflamatórios, processos nutricionais e até processos físicos, tá? Quem conhece alguém que estava no churrasco, foi espremer um limãozinho,
um dia de sol, esse limão espirrou e manchou a pele, tá? A gente sempre conhece algum caso, principalmente assim, né? Depois lá da quarta, quinta cerveja, que a pessoa já esquece das coisas, mexe com o limãozinho e vai pro sol, tá? E, infelizmente, o ácido do limão, ele tem a tendência em formar queimaduras, tá? Então, retirar elas, a gente precisa desses despigmentantes. Oh, palavrinha. Só que lembrando que não adianta simplesmente tratar as nossas manchas sem entender de onde ela veio, tá? Por exemplo, eu tenho aí um processo inflamatório. Não adianta simplesmente tratar as manchas e não tratar esse processo inflamatório que eu tenho aí, porque senão essas manchas vão voltar, tá? Então, além de tratar a parte externa, tem que entender a parte externa, da onde ela veio, tá? Se for simplesmente uma mancha com limão, ela vai, não tem grandes problemas. Mas se for qualquer outro problema, eu tenho que ir atrás de tratar esse outro problema, tá? Como eu já falei bastante do processo aí de hidratação, então, tem que ir atrás, tem que manter a pele hidratada, tá? E cada creme tem sua especificidade. Cremes de rosto normalmente são mais hidratantes, ou seja, tem uma quantidade de lipídio maior do que cremes corporais. Cremes para regiões de peles grossas, que são a palma da mão, o pé, joelho e cotovelo também têm a tendência de ser cremes mais hidratantes, porque eu tenho uma pele mais espessa, uma pele mais difícil de hidratar, tá? Essa eu já falei umas 15 mil vezes. Finalizamos esse material que ficou da semana passada. Agora tem a parte de filtros solares, tá? Só que antes de eu começar ele, são 8h10. Vamos para o nosso intervalozinho agora, tá? E assim depois eu não tenho que cortar esse no meio. Então são 8h10 com mais 15 minutos, 8h25, 8h30 no máximo a gente volta. Enquanto isso eu vou ler as perguntas de vocês e eu volto respondendo, tá?
Voltei, gente. Desculpa a demora, ainda tive tem uma reunião no intervalo aqui. Foi mais do que vou esperar. Só respondendo uma pergunta com relação ao Rokutan, que me perguntaram. Aquele medicamento que toma quando tem a pele bastante acneica, né? E por que que às vezes ficam algumas marcas? Uma das principais questões do Rokutan que a gente tem é que ele vai retirar a oleosidade. Tanto que quando você toma o Rokutan, você tem que ter um monitoramento aí de diversas outras funções aí para garantir que esteja tudo normal, né? Então ele vai retirar essa oleosidade do corpo, diminuindo assim também a parte acneica que a gente tem. É uma coisa relacionada à outra. E uma vez que eu vou retirar a oleosidade da nossa pele tão profundamente assim como o Rokutan faz, ele acaba desidratando muito a nossa pele. Uma vez que ele desidrata muito a nossa pele, ele começa a formar esses sucos da onde perdeu essa hidratação. Por isso que algumas vezes a gente tem essas marcas ainda devido a essa falta de hidratação da pele. Então, usar o Rokutan é beber muita água para tentar fazer essa hidratação de dentro para fora e tentar usar hidratantes próprios para a pele oleosa, né? Por mais que você vai ter uma pele seca ali, mas que não vá causar acne ali, um hidratante para não causar acne, mas que mantenha essa hidratação para não dar essas marcas, tá bom? Vamos lá. Vamos para a nossa última rodada aqui. Lembrando que isso aqui vai cair só na segunda prova, mas vamos adiantar aí, tem mais uma hora de aula. É que em Londrina começou a chover pra caramba, então se começar a travar, vocês me dão um alô aí, sabe como funciona às vezes a internet, choveu, dá uma travadinha. Mas eu espero que não, tá? Então, não tem muito histórico aqui de travar a internet. Vamos lá. Radiação e a sua relação com o nosso filtro solar. Primeira coisa, tá? Como a gente chegou aí nessa questão da nossa radiação? Temos que pensar a primeira coisa. Nossa principal fonte de luz é a luz solar, tá? A luz solar que nós temos... ela não é uma coisa simples, não é uma luz simples, branca, que nós temos. A gente pode até olhar para o sol e parecer uma coisa simples, mas não é, tá? Lá no século XVII, Isaac Newton, nosso grande cientista aí, nosso físico, ele pegou a luz do sol e jogou num prisma. Com certeza, vocês já devem ter visto isso em qualquer lugar, nem se for num disco do Pink Floyd, tá? Aonde nós temos aqui, não sei o que tá essa barra aqui, a luz branca entrando e ela se divide nas cores visíveis que a gente tem, tá? Passando aqui do vermelho, laranja, amarelo, verde, azul, roxo, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, mais alguma cor aqui nesse meio. Então, são as cores do nosso arco-íris, tá? Isso porque a luz branca que a gente vê naturalmente nada mais é do que a mistura das luzes, das cores coloridas, tá? Já eu chego lá. Quando a gente pensa em uma... Gente, tô tentando entender por que o negócio não quer baixar aqui. Quando a gente pensa na luz, ela nada mais é do que uma onda eletromagnética. Nada mais, na verdade, a onda, a gente tem uma dualidade aí, que ela pode ser tanto onda quanto partícula. Se vocês tiveram análise orgânica, análise instrumental comigo, não lembro se foi comigo ou não. Acho que não. Não tinha falado isso aqui já. Mas você... A luz, então, ela é uma onda. E como qualquer onda que eu tenho o que a gente chama de comprimento de onda, que é dado por essa figura, essa letra aqui, que é lambda, tá? Que é a distância entre
duas cristas da nossa onda, tá? Aqui ela tá cortando. Não sei o que eu faço. Só ver uma coisa, gente. Aqui tá cortando metade do slide aqui embaixo. Não era pra tá cortando, tô ficando com raiva. Aí, tá? Então, ó, eu tenho aqui a nossa onda, seguindo o perfil, e a cada cristas aqui eu tenho o tamanho de uma onda, que é um perfil. E aí eu vou ter ali diversos comprimentos de onda, tá? Essas ondas podem ser tanto pequenas, como a gente vê aqui, quanto ondas maiores, tá? Aqui é o nosso espectro eletromagnético. A gente vê que tem uma quantidade muito grande aqui de ondas, tá? Eu tenho ondas até medindo um quilômetro, podemos dizer aqui até maior, um megametro aqui, tá? Até ondas muito baixas, quanto uma onda femtométrica, tá? Onde um fenton é 10 a menos 15 do metro, tá? Ou seja, muito pertinho. Então, se a gente for usar aqui, eu posso falar que essas aqui, as ondas, elas estão bem pertinho uma da outra, enquanto aqui essas ondas maiores, eu tenho ondas mais longas entre uma e outra. Então, aqui, ó, entre duas cristas, é pertinho, então eu tenho um comprimento de onda pequeno, enquanto aqui eu tenho um comprimento de onda grande, tá? E a gente encontra essas ondas aí em tudo no nosso dia a dia, tá? Há ondas menores, vamos começar do maior, do menor para o maior, tá? Ondas de comprimento de onda menor são, por exemplo, os nossos raios cósmicos, tá? Raio gama, tá? E raio-x, tá? Querendo ou não, o raio-x que a gente faz aí em hospital é da mesma natureza do que a luz que nós temos. A diferença é que ele tem um comprimento de onda menor do que a luz que nós vemos aí no nosso dia a dia, tá? E aí ele tem um poder de penetração muito maior. É só a gente parar e pensar. Quando você pega uma luz, normal aí, pega a luz do sol, tá aí de dia. Você, ele bate em você, ele não consegue passar em você. Ele forma sua sombra atrás. Agora, um raio-x. Um raio-x, ele tem poder de penetração, tanto que você consegue ver as diferentes estruturas dentro do seu corpo. Regiões com osso, onde tem uma maior densidade de matérias, ele passa menos. Regiões com menor densidade de matéria, ele passa mais, mas ele passa pelo nosso organismo. Então, ele penetra maior ao nosso organismo, tá? Aí, seguindo nessa escala, eu tenho as radiações do tipo ultravioleta. Seguindo aqui do visível, repare que de todo o espectro, a gente só consegue enxergar esse pouquinho aqui, ó. De 400 a 750 nanômetros. O resto a gente não enxerga, tá? Infelizmente, a visão é um dos piores sentidos que nós temos, tá? Então, aqui tem as cores primárias aqui que nós conseguimos enxergar. E depois do visível, nós viemos para o infravermelho. O infravermelho aí, que normalmente são corpos quentes, emitem infravermelho, tá? E depois nós viemos para ondas maiores, como, por exemplo, as nossas ondas de micro-ondas. E depois aqui temos as nossas ondas de rádio,
tal. Só alguns algumas coisas, aproveitar aqui o nosso espectro para tirar alguns erros que a gente possa ter, tá? Termômetro desses que a gente passa na gente toda hora, cada vez que a gente vai no mercado, tá? Ele não causa câncer no cérebro, ele não deixa sequelas. Por quê? Todo corpo quente emite infravermelho, certo? Aquilo lá nada mais é do que ele vai medir o quanto você está emitindo de onda infravermelho. Ele não vai emitir para você, tá? A única coisa que alguns lasers, algumas coisas têm, é uma bolinha vermelha. Um mini laserzinho vermelho, só para saber onde está se apontando. Mas aquilo lá é só uma luzinha, tá? Para saber se aonde que está medindo, tá? Mas ele não causa câncer no cérebro, não causa lesão cerebral, não causa sei lá mais o que, tá? Então, não tem risco nenhum usar aquele tipo de termômetro, tá? Cansei de ver gente no mercado dando piti porque aquilo lá matava, né? Mas a gente respira fundo e passa, tá? Então, fiquem tranquilos. Todo corpo quente emite infravermelho. É o mesmo esquema daquelas câmeras noturnas. Ou aquelas coisas que mostram em filme, aqueles óculos de visão noturna. Como que aquilo lá funciona? Está escuro, a gente não enxerga. Simplesmente é ele ver a radiação infravermelho e ele transforma a radiação infravermelho em radiação visível. Tá? Ele tem lente específica que pega infravermelho e ele transforma em visível. Só isso. É a mesma coisa que vai fazer os termômetros aí, tá? Por favor, ajudem a divulgar isso, porque a gente dá surtada às vezes. Outra coisa, micro-ondas de cozinha. Não, porque principalmente pessoas mais antigas adoram falar, não fica na frente de micro-ondas que faz mal. Micro-ondas, eu não esquento minha comida, que comida de micro-ondas faz mal. Se alguém, alguma avó, alguma véia aí, já falou isso pra vocês, tá? Não faz mal nenhum, tá? É, comprimento de onda ao tamanho do micro-ondas são ondas grandes, como a gente pode ver aqui, que não tem grande poder de penetração na gente. E as ondas, o micro-ondas de cozinha normal, ele só vai influenciar na molécula de água. Como que ele faz esse aquecimento? Eu tenho lá a nossa molécula de água. Ele simplesmente vai fazer o quê? Com que essas ligações vibrem para cima e para baixo. Uma vez que ela vai vibrar, ela vai esquentar, tá? Tanto que se você tiver uma substância que não tiver água, ele não esquenta no micro-ondas. Eu preciso ter água ali para esquentar. Então, comidas que normalmente têm água. Se eu quiser pegar um pó qualquer e colocar ali, ele não vai esquentar no nosso micro-ondas. Porque ele é específico para as moléculas de água, tá? Não tem outra coisa. Você não pode pôr metal, porque o metal reflete e aí simplesmente pega fogo, tá? Mas então a gente separa aqui mais ou menos as nossas radiações em radiações penetrantes e radiações menos e não penetrantes, podemos dizer assim. Radiações com comprimento de onda maior, por exemplo, de infravermelho para cima, são as não penetrantes. Ou seja, elas têm um comprimento de onda tão grande que ela entra no nosso corpo, ela nem entra, tá? Ela não tem força suficiente para isso. Já as ultravioletas com comprimento de onda menor, elas são as nossas radiações penetrantes. É elas que fazem mal. Penetrantes. Por quê? Como ela tem um comprimento de onda menor, ela chega nas nossas moléculas
e ela pode fazer a quebra de ligações indevidas, ela pode formar radicais livres, e tudo isso vai fazer a diferença, tá? Vai criar estado oxidativo no nosso organismo, tá ok? Então, são essas pequenas coisas que tome muito cuidado. Ah, e a gente chama aqui infravermelho, porque é do vermelho para cima, e ultravioleta, porque é do violeta para baixo. Tá? Só para facilitar. Só para a gente ter uma noção aqui, ó. Tudo que a gente recebe do sol, 39% é da luz visível, 54% é infravermelho, tá? Que é o quê? É o calor do sol, tá? Senão, o calor quando a gente está lá no sol, ainda mais esses dias que é um calor escaldante, é do quê? O sol emite infravermelho, e infravermelho é, a gente sente ele como calor. Só isso, tá? E somente 7% são das nossas radiações ultravioletas, tá? É uma quantidade pequena de ultravioleta, só que tem nos feito muito mal, tá? Antigamente, nós tínhamos aqui a nossa camada de ozônio, a gente ainda tem, de certa forma, mas essa camada tem diminuído, tá? E com isso, essa radiação ultravioleta tem chegado mais até nós, tá? Eu já falei. A radiação ultravioleta, então, a gente divide em três principais faixas, tá? A UVA é 320-400 nanômetros, UVB de 290 a 320 nanômetro e UVC de 200 a 290 nanômetros. Entre essas três radiações, a que teria mais poder de penetração, a mais energética, seria a UVC, tá? Porém, graças a Deus, nós temos a nossa camada de ozônio. E a nossa camada de ozônio nada mais é do que um excesso de ozônio a altas temperaturas. E ele vai fazer com que esse UVC, ele bata nessa camada aí e volte, tá? Fazendo com que não atinja até a gente. Então, vai atingir mais o UVA, que atinge o tempo todo, tá? O VB que atinge em certos horários, tá? Só que a UVB, ela tem um poder de penetração muito forte. Então, por mais que ela tenha em poucos horários, ela tem que se cuidar. Mas a UVA, toda vez que a gente está exposto ao sol, a gente recebe radiação ultravioleta, tá? Então, por a gente receber o tempo todo a UVA, ainda por ter um poder de penetração menor, mas a gente receber por mais tempo, é ela que tem sido os principais responsáveis pelos danos causados pela luz solar, tá? Uma coisa que a gente tem que ter muito em consideração, eu até perdi onde está isso daqui, depois eu continuo. Tá? Depois vocês leem certinho, tá tudo aí que eu falei. Como eu disse, a camada de ozônio, ela vai proteger a chegada aí do radiação ultra UVC, tá? E um pouco da UVB. Então, a gente tem que ter muita consciência, gente, de não degradar a camada de ozônio, tá? Porque uma vez que eu degrado a camada de ozônio, eu vou aumentar a receptividade desses raios ultravioletas e, consequentemente, eles vão atingir mais a gente e vai causar mais mal. Ah, professora, mas eu não tenho nada a ver com isso, com a degradação da camada de ozônio. Só siga a minha vida normal. Tem sim, gente. Infelizmente, hoje em dia, todo o processo que a gente faz emite poluição para a atmosfera. Eu não estou querendo dizer que a gente tem que virar lá um bando de riponga onde
A gente vai indo pro meio do mato, caçar, pescar e preparar nossa própria comida sem fogo, tá? Que seria o modelo aí com menor emissão, tá? Mas a gente pode cuidar de algumas pequenas coisas que, se todo mundo fizesse, ajudava muito, tá? Por exemplo, evitar pôr fogo em coisas desnecessárias, tá? Por exemplo, ai, limpei o quintal lá, juntei um monte de folha, vou pôr fogo? Não. Ou você deixa ali que ela vai sofrer parte de compostagem, ou você manda pro lixo, tá? Dois, quando possível, utilizar caronas, tá? Parece um negócio besta, mas, por exemplo, vai voltar às aulas. Você e teu amigo moram ali perto, um do outro, e vai lá para o Lopar. Combina com teu amigo para um dia ir um com o carro, outro dia vai o outro, tá? Ou, sei lá, como vocês quiserem. Mas, em vez de dois carros, vai só um. Além de economizar o combustível, que está muito caro, evita aí de roubar o carro e vocês estão diminuindo a emissão de gás poluente, tá? Outra coisa, ou vão os dois de bicicleta, né? Nossa, perfeito! E outra, gente, mantenham todo ano, a cada não sei quantos anos, tem que fazer a revisão do carro, tá? Façam a revisão e veja a parte de... Nossa! Escapamento ali, tá? Que ele vai fazer o quê? Eu tenho uma queima mais completa da gasolina, do álcool que você tiver, e, consequentemente, eu vou ter uma menor emissão, tá? Então, cuide da parte do catalisador do carro. Carros mais novos emitem menos poluentes. Então, são pequenas coisas que, se todo mundo cuidasse, faria uma grande diferença para o mundo, tá? Eu tive uma palestra hoje, fazendo um parênteses, com um dos pesquisadores aí que fez o primeiro relatório do IPCC lá, que era do impacto ambiental aí. Ele é dinamarquês. Eu tive uma palestra com ele. E ele está fazendo os estudos aí do quanto que a gente emitiu menos enquanto teve lockdown, tá? Isso no mundo inteiro. Quanto a emissão mundial caiu muito ano passado, porque todo mundo acabava ficando em casa. Então, diminuiu o tráfego de aviões, tráfego de carros e ônibus nas cidades, indústrias, algumas pararam no mundo, tudo isso emitiu menos. Então, a pandemia deu para a gente ver que dá para a gente diminuir um pouco. É claro que a gente não vai ficar o tempo todo isolado, mas a gente tem que cuidar. Se todo mundo fizesse um pouquinho, a gente tem que pensar que é obrigação de todo mundo. Camada de ozônio, aí, como a gente está falando, daqui a um tempo não vai ter mais. A gente já tem uma diferença dela ser mais espessa nos polos. Na área do Equador, ela é mais fina, por questões aí de gravidade, é algo natural, mas, por exemplo, a Europa, ela tá com uma diminuição dessa camada tremenda, tá? E aí, ali, eles vão sofrer muito mais com esses raios ultravioletas. Brasil, a gente tava aí com uma grande quantidade de queimadas na Amazônia, no Pantanal, isso vai influenciar muito a nossa camada de ozônio, tá? Infelizmente, camada de ozônio e ar, gente, não tem barreiras. Na Europa tá mais fino, isso vai uma hora passar pela gente, tá? Então, todo mundo sofre, todo mundo precisava cuidar dessas coisas, tá? Se não for pensar no meio ambiente, pensa na saúde da sua pele, porque você vai receber esses raios e a gente tá lascado. Essa é a verdade. Então, vamos cuidar de tudo, da gente no meio ambiente, não a gente vai ficar um monte de velho, feio e sem um mundo bonito para ver. Quanto mais ter filho e neto, esquece da vida. Então, voltamos aqui, depois dessas lições de morais aí de vida.
poder de penetração na pele, como eu já comentei, quanto menor o comprimento de onda, mais ela penetra. Quando ela chega esse comprimento de onda, principalmente ultravioleta, chega na nossa pele, ela vai chegar na forma de fótons, né? Que ele transforma essa onda em quase como uma partícula, tá? Esses fótons, eles vão interagir com o que a gente chama de cromóforos, tá? Ou seja, substâncias que vão receber esses fótons, formando os nossos fotoprodutos. Que esse é o nosso grande problema. Por quê? Esses fotoprodutos, eles são principalmente a oxidação dos fosfolipídios, tá? Uma vez que você vai oxidar o seu organismo, você vai acontecer o quê? Você vai ficar velho, tá? Você vai oxidar o seu organismo, você vai sofrer um processo de formação de radicais livres, vai quebrar células que não deveriam e vai envelhecer, tá? Infelizmente, tá? E dentre os nossos cromóforos, um dos principais cromóforos que a gente tem é o nosso DNA. Olha só que legal. Pensa lá. Chegou o raio ultravioleta, atingiu o nosso DNA. Se ele atingiu o nosso DNA, ele pode quebrar o nosso DNA e recombinar ele, formando as nossas células cancerígenas, tá? Nunca a gente teve uma quantidade de câncer de pele como nós temos hoje, tá? E isso está muito relacionado com a nossa exposição solar muito grande, tá? Então, conforme o tipo de raio, ele vai atuar de forma diferente. Então, o infravermelho, ele passa por tudo, não vai afetar muito a nossa pele, tá? Ou a luz visível, ele passa quase que direto também. O UVA, ele atinge a nossa derme. E a UVB, que é o comprimento de onda menor, ele já para aqui na epiderme. Só que esse é muito mais energético, tá? Então, quando a gente chega, ele já chega na mente rebentando tudo. A UVA, que é um pouco mais fraca, só que ele chega até a derme, só que ele é mais fraca, mas ele é contínuo. Então, eu recebendo ele o tempo todo, tá? Já a luz visível e ultravioleta, por ser um comprimento de onda maior, ele não chega tanto nas nossas moléculas, ele vai passar ali direto. Aqui eu tenho alguns os tipos de raio ultravioleta e aonde eles penetram, tá? Então, do solzinho eu tenho UVA, UVB e UVC. Só que o UVC ele bate na camada de ozônio e reflete, tá? Então, ó, eles não penetram no ozônio da Terra. Na UVB, tá? A UVB tem a tendência em formar, causar queimaduras na nossa pele e ativar o processo de envelhecimento. Me perguntaram aqui sobre as queimaduras solares. Normalmente, as queimaduras solares a gente divide em grau 1 e grau 2, tá? Queimaduras solares de grau 3 é extremamente raro a gente encontrar, tá? Porque normalmente uma queimadura de grau 3 a gente sentiria muito antes, tá? Então a gente normalmente não chega até lá. Mas o processo de queima é muito parecido aí com outros tipos de queima, seja por produtos ácidos, seja pelo fogo e assim por diante, tá? E o UVA, como eu falei, eles vão penetrar na nossa pele, formando os nossos radicais livres, mexendo o nosso DNA e causando principalmente o nosso câncer de pele, tá? Lembrando que o nosso câncer de pele, quando ele é localizado, ele é fácil de tratar, mas em alguns casos ele pode estar espalhado e aí é o grande problema, tá?
Então, além dos efeitos imediatos, que a gente tem que pensar no ultravioleta, como queimaduras, pigmentação, bronzeamento, eritema, também vai ter os processos longos, né? O processo aqui de fotoenvelhecimento, como a gente já comentou, e a parte de câncer, tá? Então, aqui os tipos de efeitos a curto prazo que nós temos. O nosso eritema, tá? Que nada mais é do que um processo inflamatório, tá? A UVA é que menos ataca, formado esse eritema, o UVB é o que mais utiliza, tá? E normalmente após 4 a 8 horas do processo de tomar sol, a gente já tem a formação desses processos aqui inflamatórios. Queimaduras, tá? Como eu falei, normalmente elas são de primeiro e segundo grau apenas. Pigmentação e o nosso bronzeamento, tá? Quando a gente pensa em pigmentação e bronzeamento, a gente tem que saber, gente, que o nosso corpo, a gente tem dois tipos de pigmento, tá? A gente tem a nossa cor intrínseca, que não vai mudar, tá? E a cor por bronzeamento, que aí sim é o que a gente tem a produção maior de melanina, e eu vou chegar lá falando um pouco mais dessa parte de bronzeamento ainda, tá? A nossa fotocarcinogênia, como eu já acabei comentando aí, então, quando eu tenho exposição de UVB, estraga as nossas proteínas e gera o nosso estresse oxidativo, formando também, então, as nossas alterações nos nosso DNA, através dos fotos, tá? E o fotoenvelhecimento, que é algo que eu tô falando desde a semana passada, tá? Que pode ser tanto intrínseco, que é algo natural, o sol do nosso dia a dia, quanto extrínseco, tá? O fotoenvelhecimento extrínseco é o mais, é mais preocupante, tá? É o que vai mais afetar o nosso organismo, tá? Então, vamos pensar na nossa proteção natural da nossa pele, tá? E aí, a coloração da nossa pele por si só. A melanina que nós temos na nossa pele, além de dar cor, ela vai atuar como proteção para a nossa pele, atuando também como um processo de filtro solar. Por que que quem é muito branquinha, qualquer solzinho, tá lá vermelha, parecendo um pimentão, tá? Enquanto que quem já tem um pouco mais de melanina, um pouco mais morena, a pessoa não fica mais tão vermelha assim. Isso é a presença de melanina, quanto mais melanina, a gente já cria um processo de filtração solar aí, tá? Através da melanina, a gente tem, ela é produzida nos melanócitos, tá? Então, como eu disse, ela evita que a radiação ultravioleta penetre na nossa pele, tá? Protegendo, assim, o núcleo da nossa célula. Como ocorre a nossa melanogênese, ou seja, a formação da nossa melanina? No retinoplasmático rugoso, eu tenho a produção da nossa tirosinase. Essa nossa enzima tirosinase do retículo endoplasmático rugoso, ela é transferida, tá, para o nosso complexo de Golgi, tá? Aqui nessa tirosinase, ela é associada a uma lisossomo, então eu entro numa cápsula, esse lisossomo, tá? Com isso eu consigo secretar através de uma vesícula, tá? Ou seja, formei ela na nossa célula, essa tirokinase,
formei o invólucro, que é o nosso lipossoma, e mandei ela embora, tá? Essa tirosinase, então, ela vai converter em eumelanina e na feomelanina, tá? São os nossos melossomos, que são a nossa coloração, nosso pigmento da nossa pele que nós temos. Então, aqui, ó, só para a gente ter uma noção, tá? Eu tenho, então, aqui a formação do nosso complexo retículo plasmático rugoso, formação do nosso complexo de Golgi, tá? Aqui temos os nossos melassomas, que são essas bolinhas aqui, e eu consigo mandar eles pelos dendritos aqui dos nossos melanócitos, tá? Então, dentro de uma célula, ele forma esses nossos dendritos. Tem aqui todo o processo quase químico das nossas transformações, mas não é o nosso caso, tá? Toda a explicação, beleza. Entendemos a nossa formação de melanina aí, e agora vamos entrar para os nossos filtros solares. Separamos em filtros solares entre duas formas, filtros solares físicos e químicos. Os filtros solares físicos também são aqueles chamados de filtros inorgânicos ou bloqueadores solares, tá? Cuidado agora para não confundir a diferença entre filtro solar e bloqueador solar, tá? Filtro solar é aquele que eu vou ter compostos químicos ali, como a gente vai ver. Já os bloqueadores solares, eles são compostos inorgânicos que criam a nossa uma barreira ali física, tá? Então, eles são feitos de minerais, então parte inorgânica, e eles vão simplesmente proteger a pele e refletir. Ou seja, temos aqui a nossa pele com o nosso protetor, ele vai bater aqui os nossos raios, em vez dele entrar, ele bate e reflete. É um processo de reflexão, tá? Ele vai refletir tanto o UVA, o UVB, até a luz visíveis, tá? Entre eles, eu vou ter aqui os principais. É o nosso dióxido de titânio e óxidos de zinco, tá? O dióxido de titânio é melhor para o UVB e óxido de zinco para o UVA. Atualmente, a parte nanotecnológica vem sendo fantástica, tá? Porque eu consigo criar esses compostos aqui de forma tão finamente que eu consigo aplicar uma camada extremamente uniforme na nossa pele e fina, tá? Fazendo com que eu tenha esse bloqueio solar muito maior, tá? Os filtros solares do tipo físico, eles são inertes, tá? São compostos inorgânicos, mas eles são inertes. Consequentemente, eles são os mais utilizados para criança e pele sensível, tá? Já os fatores químicos, tá? Os filtros químicos, que são aí os nossos protetores solares, tá? Eles vão proteger nossa pele através de reações químicas, tá? Fazendo com que a nossa energia que a gente receba se dissipe, tá? Formando na forma de calor. E aí ela não entre na nossa pele e não vai afetar as nossas macromoléculas aí, tá? Entre os principais filtros químicos que nós temos, eu tenho nosso ácido paraamino benzoico, ciamatos, benzofenonas, entre outros, tá? Então, aqui são os dois tipos que a gente tem, tá? Então, os filtros químicos, eles vão absorver de forma seletiva antes que eu tenha as nossas reações fotoquímicas. Já os filtros físicos, eles vão estar relacionados com a reflexão e difusão dessa radiação. Então, aqui eu acho um pouco mais fácil da gente entender. Processos químicos,
Eu vou bater os nossos raios e ele vai absorver pelo protetor solar, não deixando chegar na nossa pele. Já os físicos, eu sofro um processo de reflexão. Então, ele bate e volta, tá? Aqui eu tenho outro exemplo, tá? Então, os químicos, como eu disse, eu crio uma camada, atingiu aqui o raio, ele vai se dissipar. Em vez de ele chegar na nossa pele, ele bate no nosso protetor solar e se dissipa por todos os lados. Já os filtros físicos, ele bate aqui e joga para fora, tá? Ele não dá tempo de ficar por ali. Então, são dois tipos que a gente tem. Então, os nossos principais ativos aqui, tá? Tanto os nossos protetores inorgânicos, que são os dois mais comuns, quanto os orgânicos que nós temos, tá? Aproveitar essa tabela aqui, tá? Para falar do nosso trabalho, tá? Vocês vão pegar um protetor solar que vocês tiverem, tá? Se não tiverem, usa o mesmo exemplo que eu falei semana passada, na passadinha na farmácia, no mercado, hoje em dia protetor a gente encontra em tudo quanto é lugar, tá? Pegou o protetor, vocês vão tirar uma selfie com o produto, para eu ter certeza que cada um tirou do seu, tá? Então vai lá, tira uma selfie, faz uma carinha bonitinha, bom que até eu vejo quem é quem. E tira uma foto dos compostos dele, tá? E aí eu vou querer que vocês, dentro dos compostos, vocês vão identificar se eu tenho protetores inorgânicos ou orgânicos, se o efeito é físico, é químico e quem que é, tá? Então é uma coisa mais simples ainda, vale 300 pontos. Então eu quero que vocês consigam bater o olho no rótulo e entender, tá? Então, façam isso até sexta-feira que vem. Lembrando que semana que vem é semana de prova, tá? Não deixem para o último dia. Explique de novo, por favor. Ó, vai pegar o filtro, o protetor solar, tirar as fotinhos para ver vocês, garantir, vai tirar foto. Vocês com ele de frente e depois só a composição dele, tá? E dentro da composição dele, aqui nos ingredientes, vocês vão olhar, através dessa tabela que eu tenho aqui, principalmente, se eles são os protetores do tipo inorgânico, que são esses dois, ou se eles são protetores do tipo orgânico, e mostrar qual que é a substância que eu tenho nele ali, tá? Só conseguir identificar ingrediente e falar se é físico ou se é químico e qual que é o ingrediente que está dando a proteção. Foi? Very good. Tranquilo, né? Trabalha em farmácia, então você pode passar meia dúzia ali até achar um que você goste. Então, como eu comentei, tamanho de partícula faz a diferença, tá? Agora, ainda mais que a gente está nessa fase aí de nanopartículas, quanto menor a partícula, melhor o resultado. Isso por quê? Tá? A gente adora falar agora que é tudo creme com nanopartículas, não sei o que lá com nanopartículas, é a história do momento, né? Quando eu tenho, por exemplo, aqui um protetor solar que é nanoparticulado, ele vai ter pequenas partículas do princípio ativo, tá? Então, a hora que entra os nossos raios aqui ultravioletas, eles acham sempre uma molécula para bater e voltar, no caso aqui, se for um fator físico, né? Já, se eu tenho partículas grandes ou agregadas, aqui mal distribuídas, eu ainda tenho locais onde eu vou ter a entrada desses raios ultravioletas, tá? Então, aqui, quanto mais fino for o material, melhor, porque a gente consegue espalhar melhor sobre a nossa pele, tá? Determinação do fator solar, tá?
Isso a gente tem no Brasil uma resolução de 2022, a gente nem chegou, que ele vai medir o quanto que o protetor solar vai proteger contra esses raios ultravioletas, principalmente do tipo B, em relação a uma pele sem nada de proteção. Tudo isso contra a formação de eritema, que é o nosso processo inflamatório. Olha só aqui a sacanagem da pessoa, tá? Só passaram uma mãozinha aqui cheia de protetor, bateram na mão do bonitinho aqui e a pessoa tomou sol. A gente vê exatamente a diferença entre de uma pele que sofreu um processo com a ultravioleta e um processo sem ultravioleta. E isso aqui realmente acontece. Eu falo porque uma vez eu fui passar protetor nas costas do meu irmão. Passei, e aí passei só aqui, tipo, começo aqui das costas, né, os ombros e tal. E depois o dedo sujo, eu passei dois dedos das costas dele, assim, no meio das costas. Mas sem pretensão nenhuma de fazer bagunça. Depois só ficou aqueles dois dedos, assim, no meio das costas, sem queimar, e o resto das costas queimado. Horrível. Então, usem protetor solar, tá, gente? Sabe muito bem. Então, vamos lá. Como é feito esse valorzinho aqui de FPS que a gente tem no nosso protetor solar, né? O fator de proteção solar. É pegado a dose mínima de eritema que nós temos, tá? A partir desse conhecimento. É o tempo mínimo de exposição a raios solares para que ocorra a vermelhidão, que é esse DME, tá? E o fator solar, ele é feito uma razão do DME para uma pele protegida e do DME de uma pele protegida. Ou seja, eles vão ver quanto tempo demora para uma pele desprotegida ficar vermelha e quanto tempo demora para que uma pele protegida fique vermelha. Eles vão fazer essa relação. Professora, não tá aparecendo nenhum slide aqui pra mim, só tá aparecendo você. Ah, é? Uhum. Então deixa eu jogar aqui de novo, porque pra mim achei que tava. Pra mim tá como compartilhando. Vou mostrar de novo. Vou pôr de novo. Agora foi. Aí. Uhum. Avisar. Então, eu tenho essa relação do quanto ele protege com relação a uma pele desprotegida, tá? Isso que eu falei. Então, por exemplo, tá? Eu tenho aqui um exemplo onde, por exemplo, minha pele demora 5 minutos para ela começar a ficar vermelha no sol, tá? Se eu passar um protetor solar fator 15, tá? Eu vou multiplicar esse valor. Então, minha pele demora 5 minutos para ficar vermelha no sol, eu vou fazer 5 vezes 15, tá? Então, eu teria aí, eu demoraria 75 minutos para que ela fique vermelha. Ou seja, eu ganhei 15 vezes mais tempo do que o normal. Se eu tivesse aqui, em vez de passado um protetor solar do tipo 15, se eu tivesse passado um 50, tá? Então, se eu tivesse aqui com um fator 50, eu ia fazer 50 vezes. A minha pele ficaria com 5, eu teria aqui 250 minutos. Que vai dar em torno de 4 horas na pele que ele iria suportar, tá? Ah, mas então eu posso ficar com a minha pele aí 4 horas sem passar protetor? Não, tá? Isso por quê? Porque a gente vai suando, como eu já comentei, e aí conforme a gente vai suando, a gente vai perdendo um pouco desse protetor solar, tá? Uma vez que a gente vai perdendo, ele vai diminuindo esse fator
de proteção. Isso aqui é feito nos locais cuidados, sem muita, muito suor e tudo mais, por isso que a gente tem esse tempo grande, tá? Então, os nossos, só para a gente ter uma noção aqui de uso dos fotoprotetores, os tipos de pele aqui, eu tenho as peles do tipo pele clara, moreno claro, moreno e pele negra. Como eu comentei, o tempo de vermelhidão lá é muito menor para pele mais claras, porque eu tenho uma quantidade de melanina menor. Se eu tenho uma quantidade de melanina menor, eu vou ter uma proteção da pele natural menor. Já numa pele negra, aonde eu tenho uma quantidade de melanina maior, ele vai se autoproteger por muito mais tempo. Então, a pele clara, 10 minutos, a pele negra, 25 minutos. Agora, olha a diferença. Se eu passar um fator solar 30, que é o mais comum aí que a gente tem, uma pele clara conseguiria resistir aqui por 5 horas, enquanto uma pele negra conseguiria segurar isso até por 12 horas. Então, é uma diferença muito grande, né? Então, todo mundo tem que se cuidar, né? Porque não é simplesmente o queimar aqui, que é a proteção, é também a questão do de atingir aí o nosso DNA e formação de câncer, tá? Alguns países, gente, eles não usam FPS igual a gente, tá? É uma medida parecida, tá? Que é esse FPUV aqui, tá? É que é o fator de proteção contra raios ultravioletas, tá? Aonde também é chamado de PPD em alguns lugares. Então, quem compra coisas externas aí às vezes acha esses nomes diferentes, que é o índice de pigmentação persistente, tá? É bem parecido, só que a diferença é que em vez de vermelhidão é a oxidação da nossa melanina, tá? Então, eu vou fazer uma relação aí entre a pigmentação persistente pela pele protegida e a pigmentação persistente sem proteção. Vou fazer uma razão, dar valores próximos entre o FPS e o FPUV, tá? Mas são formas diferentes, só para a gente saber que tem essas duas questões aí, tá? Atualmente, a gente tem a tendência aí de usar filtros mais naturais. Infelizmente, esses filtros naturais, eles não dão conta sozinho, tá? Normalmente, eles são feitos a partir de óleos vegetais e extratos glicólicos, principalmente de alecrim, babosa, camomila, algodão, coco e gergelim, tá? Ele não tem a mesma eficiência que os outros, mas eles podem ser adicionados junto com os protetores químicos e físicos, tá? Porque eles têm algumas propriedades, como adicionar um pouco mais de oleosidade, então pode estar ali presente, tá? Algumas novidades que podem estar surgindo aí no meio dos nossos protetores solares, tá? Ou seja, proteção para todas as estações. Gente, não é porque a gente está no inverno que não precisa de proteção. Infelizmente, esses raios ultravioletas a gente não tem só do sol, tá? Lâmpadas, aquelas lâmpadas incandescentes que tinham-se antigamente, elas tinham uma quantidade de ultravioleta muito grande. Essas de LED já têm uma tendência a diminuir essa radiação ultravioleta, tá? Mas aquelas lâmpadas mais antigas aí, tinha-se muito problema disso. Então, quem às vezes ficava em escritório o dia inteiro naquela luz, tinha que passar um protetor mesmo que ficasse o dia inteiro fechado, tá? Então, recomenda-se o uso do protetor constante, tá? A tendência aí é que eu tenha proteção individualizada, então, para cada tipo de pele, para cada necessidade,
protetores resistentes à atividade física e a suor e a água, então ele resistiria muito mais, tá? Juntamente com bronzeadores e efeitos cosméticos e, como eu falei, o uso de nanopartícula, tá? Já citei muito aí, é protetores coloridos aí com a coloração, então a gente já usa quase como uma base, né? Temos tecidos com proteção solar. Isso ocorre muito em biquínis, maiôs e roupas de mergulho e roupas infantis, tá? É, normalmente, principalmente biquínis e sungas de criança, tem a tendência em ter a proteção solar, uma vez, né, que criança tem a pele muito sensível. E a gente está começando a ter a utilização de agente interno, tá? Então, eu tomo, principalmente os beta-carotenos, são antioxidantes e vai ajudar essa proteção à nossa pele, tá? Tá? Além dos protetores que a gente conhece, protetor solar, eu tenho outras formas de encontrar essa questão de proteção, tá? Então, eu posso encontrar ele na loção cremosa, cremes, fluidos, gel, spray, creme. Aí a gente entra com maquiagens, com uso, por exemplo, pó compacto, base para maquiagem e bastões, seja aí para lábios e nariz. Então, a gente já vê que a fórmula que a gente tem para a utilização desses protetores é grande, tá? E para finalizar, só um pouco da nossa história aí, falta 8 slides, a gente já está acabando, não aguento mais falar. Só para vocês verem que questão de proteção não é uma coisa... É uma coisa recente, mas o medo do sol não, tá? E em várias culturas antigas, principalmente os egípcios, eles cultuavam o sol, tinha-se o deus sol. Tanto que tinha-se o aconselhamento à exposição do corpo para o sol, dizendo que se ficasse mais próximo dos deuses... Porém, sabia-se que tinha que ter essa exposição controlada. Não era de qualquer forma devido à presença de queimaduras, tá? E em 7.800 a.C., ó, faz tempo aí para trás, tá? Utilizava-se produtos à base de mamona e magnólia, jasmim e óleo de amêndoas, que são esses complementos que iam juntos, para proteger já a pele, tá? Em 400 anos antes de Cristo, historiadores já descobriram que lá nos Jogos Olímpicos da Grécia, eles faziam uma mistura, onde eles passavam óleo de oliva no corpo e depois passavam areia para que os raios não chegassem até a pele, queimando assim menos, né? A gente sabe que os gregos, eles sempre tiveram uma preocupação aí com a estética muito grande, então era de se esperar, tá? Em 1920, tinha-se um grande preconceito aí com a questão da pele queimada, tá? A gente já falou lá na primeira aula, quando eu falei da história aí da cosmetologia. Lembra que eu comentei que a questão da pele clara, de passar o pó branco, era algo de status até então? Até que em torno de 1930, estilista Coco Chanel, tão conhecida ainda até hoje, começou a desmistificar isso, porque ela gostava de estar bronzeada, tá? Então, através dela e outros fatores, começou-se a popularizar essa questão de tomar sol, tá? E aí as pessoas começaram a ficar mais ao ar livre, fazendo esportes, fazendo atividades ao ar livre, e aumentou, então, essa exposição aos nossos raios solares, tá? Em 1944, já está quase aqui com a gente, tá? Benjamin Grace, tá? Ele começou a reparar que os soldados que voltavam da Segunda Guerra Mundial, eles desenvolviam muita queimadura da pele, né?
ficavam lá no campo de batalha, embaixo de um sol escaldante, por mais que estavam com as roupas, mesmo assim eles tinham muita queimadura, tá? Então ele desenvolveu o primeiro protetor solar aí com fator de proteção efetivo, tá? Só que até então ele era de origem de petróleo, tá? Então ele funcionava só como um bloqueador físico. Só em 1950 surgiram os primeiros protetores químicos, então faz pouco tempo aí. 1960 foi quando eles começaram a ser mais conhecidos, e só em 1970, fazem aí 50 anos, que a agência americana passou a recomendar o uso de protetor solar. Antes disso, não se falava-se muito, tá? É, aí começou-se os conceitos de proteção ultravioleta, e só em 1980, 40 anos atrás, foi o primeiro protetor UVA e UVB, tá? Antes disso, não tinha essa diferenciação. Então, hoje em dia, a gente tem aí uma diversa quantidade de protetores solares específicos para o rosto ou para o corpo, em forma de gel, em forma de loção, tá? E a indústria tenta cada vez mais melhorar esses protetores, principalmente devido aos problemas gerados na nossa camada de ozônio, que vem sendo algo que nos preocupa muito, tá? Além do efeito estufa, porém, o efeito estufa só tem a tendência em aquecer e não a tendência a aumentar a radiação, tá? São duas coisas diferentes, por mais que são ligadas a buraco na camada de ozônio e o efeito estufa, tá? São coisas diferentes. Só para a gente finalizar os últimos slides, a parte de legislação. Então, eu tenho duas legislações aqui, onde a legislação de 2012, ele dá todo o procedimento da questão de protetores solares, o que são e tudo mais. E essa resolução de 2016, ela vai nos passar quais os principais compostos existentes dentro de um protetor solar, tá? Na dúvida, usem ele como base para vocês identificarem no rótulo, tá? Hoje em dia, a gente tem protetores solares aí muito altos, sua proteção, podem chegar até 100, só que não são indicados, tá? Uma vez, como eu falei, a gente tem que repor essa proteção com uma certa frequência, tá? Não adianta a gente passar protetor e achar que está protegido para o resto do dia. Então, essas altas FPS aí só vai nos causar um processo de irritação na nossa pele. Então, está muito mais relacionado com eu passar com mais frequência esse protetor solar do que eu tentar um FPS muito alto, tá? Pensa lá que o fator de proteção é muito alto, eu vou ter uma química muito forte ali dentro, eu vou ter bastante desses filtros químicos e físicos, consequentemente, em altas concentrações, eles podem causar irritação na nossa pele, tá? E outra coisa que é bem importante relatar é que nem sempre a gente passa filtro solar em todas as partes. A gente está muito acostumado a passar o nariz, bochecha aqui e testa. Mas quando a gente passa o protetor, gente, essa área toda rachurada, que é pouco utilizada, tem que ser feita, tá? Tem que se passar protetor por tudo, porque a gente acaba esquecendo, tá? Hoje em dia, a gente tem aí produtos já 2 em 1, são cremes com o protetor solar, isso facilita bastante a adesão da pessoa, só que ainda é muito baixa essa adesão na população, cerca de 65% não usa protetor diariamente, só usa quando vai na praia, piscina ou algo do tipo, e olha lá, tá? Tem gente que ainda nem utiliza. Lembrando que se for usar separado o protetor do hidratante, primeiro passa-se o hidratante para depois passar o protetor solar.
Uma coisa que eu estava assistindo uma palestra essa semana, que eu achei sensacional, que é como a gente sabe a ordem dos produtos para se passar na pele, tá? Pensa-se na textura de cada produto. Produto mais fluidos você passa primeiro, até produtos espessos. Então, vamos por lá. Você tem os sérums aí atualmente, que é extremamente fluido. Depois você vai passar um hidratante, depois você passa um protetor solar, ou os dois juntos, e depois você entrar com a sua maquiagem, tá? Que a maquiagem vai dar só a coloração. Então, você tem que pensar nessa sequência aí. Tranquilo? Falei demais. Lembrando que semana que vem é feriado. E depois é a nossa prova. Então, vocês vão ter 15 dias para fazer isso. É, 15 dias, é, semana que vem é feriado. Para me entregar. Se possível, entregar antes é melhor. Então, pode ser digitado, mas lembrem das fotos, tá? Tem que ter a foto com vocês do produto, e depois vocês escrevendo. Aí pode ser daí no Word, que é o composto que vai dar a nossa proteção solar. Ah, só para finalizar, só quero mostrar um site para vocês. Eu tinha até esquecido. Pode facilitar. Esse site, tá? Eu posso mandar lá no grupo do WhatsApp para vocês. Na dúvida, a gente é um site em inglês. A gente sabe que, infelizmente, nem tudo a gente tem em português. Mas vocês estão ali com o rótulo. A maioria dos nossos rótulos ainda vem com ingredientes em inglês. Se vocês têm dúvida, o que ele é? Você joga aqui, tá? Uma vez que ele vai jogar aqui, ele vai dar a função do ingrediente, tá? Você coloca aqui ingredientes, ele tem as principais estruturas aqui, ó. Por exemplo, a glicerina, tá? Tá em inglês, mas, gente, o Google Tradutor tá aí. Então, ele dá a utilidade desse composto, tá? Eu pesquisando aí, então, você vê várias coisas aonde ele tem. É claro que é tudo em inglês, tudo coisas estrangeiras, né? Mas você encontra bastante coisas aqui. Então, na dúvida, na hora que vocês fazerem isso aqui, uma das opções que eu dou para ajudar vocês é acessar esse site que eu estou mandando lá no grupo do WhatsApp para vocês, tá bom? Que eu acho que vai facilitar bastante. Dúvidas? Algum comentário? Falei demais? Cansado de mim já? Pode ir para a cantina já, professor. Bora pegar a van antes que a van sai. É, a van tá atrasada, já tem que ir embora. É, a van tá saindo, Tchau, gente. Bom final de semana. Até segunda-feira. Bom descanso. Tchau, bom final de semana. Tchau, Vanessa.